Lembra do palhaço Plim Plim? Então, continuando com o assunto do circo, hoje nós vamos falar com o Evaldo. O Evaldo tem uma história do circo também. Evaldo, como é que é essa história? A história começou há muitos anos, né? Nasci em circo, né? E em 74 viemos aqui para São Carlos, é onde tudo começou. Nós montamos o circo ali na Vila Prado, onde hoje é a Igreja dos Mormos, né? Na esquina da Vila Prado ali. E estamos aqui durante tantos tempos, né? Aqui em São Carlos, o circo trouxe grandes shows, grandes duplas sertanejas, né? Onde tudo começou com as duplas como Chitãozinho Chororó, Milionário. Começaram dentro de circo. Dentro de circo, né? O Barnabé, Lourenço Dorival, né? Antigamente essas duplas famosas que estão hoje, famosos, né? Eles começaram todos em circos, né? Não tinha onde eles fazerem os shows. Então eles frequentavam geralmente o circo, né? Inclusive ali na Vila Prado nós trouxemos também com muito orgulho os Trapalhões. Onde teve no circo... Isso em 1974. Isso. Não, um pouco depois até, né? Começou tudo em 74, a primeira vez que nós estivemos aqui com o circo, Circo Teatro Vira-Vira, né? E depois voltamos várias vezes, montamos... Quando você saía daqui, você ia para outra cidade, ficava lá também um tempo? Fizemos aqui em São Carlos, fizemos a Vila Neri, no Balão da Vila Neri, Vila Prado, Redenção, Vila São José, entre outros bairros, né? E o circo também rodava por outros lugares, como Ibaté, Santo Dócia, Itirapina, Água Vermelha, Analândia, né? Então, na região aqui, o circo é muito conhecido, né? E as duplas sertanejas sempre veio no circo. E através do circo que as duplas sertanejas foram se erguendo, né? Fazendo outros shows. Inclusive também teve no circo nosso o João Mineiro Marciano, o Trio Parada Dura. Enfim, são tantos shows que a gente nem lembra, né? O circo praticamente era um teatro ambulante, né? Você ia no lugar, montava, até cidades que não tinha teatro, por exemplo, tinha o circo, era o teatro na época, em 70 e pouco, 80, né? É, isso, com certeza. Antigamente nós levávamos as comédias. E não tinha televisão também, né? A televisão era bem pouca, né? Levávamos as comédias, as altas comédias e os dramas no circo, né? Então o povo gostava muito, porque era muito autêntico o circo. Era um circo pequeno, né? Frequentava os bairros e lá o público ia e superlotava todas as noites, né? Quanto tempo você ficou no circo? Você é filho de circenses? Isso, eu nasci em circo, fiquei durante 30 anos em circo, né? Aí depois resolvi parar aqui em São Carlos, porque nós temos uma grande amizade aqui na cidade de São Carlos, onde eu montei depois o meu negócio, né? Que estou até hoje. E o que você está fazendo hoje? Hoje eu sou comerciante, né? Aqui na Praça do Comércio, eu tenho o meu box. Não tem nada a ver com o circo, então, a tua atividade? Não, tem nada a ver com o circo, né? Mas a gente sente uma grande saudade. Quando os circos vêm na região e frequentam aqui São Carlos, eu sempre procuro frequentar o circo, né? Que é aonde tudo começou, né? Sempre procuro frequentar o circo, né? Que é aonde tudo começou, né? Ei, Zé Mário, esse é o Zé Mário que eu conheço. Ô, Divaldo, mas nessa época de circo você fazia o que exatamente? Você era palhaço, trapezista ou só organizava, chamava gente? Como é que era? Não, o palhaço era o vira-vira, né? Ah, o cheio do circo chamava vira-vira porque o palhaço era vira-vira. Era o circo, teatro, vira-vira. Esse não existe mais, esse circo? Não, o circo não existe mais. Existe o circo que deu continuidade, que era o Mário Lúcio, né? Que era o Mário e vira-vira, né? Que era a dupla, né? Então o Mário continuou com o circo hoje e o Vira-Vira mora aqui em São Carlos. Mas eu, na época, eu era baterista, eu era locutor do circo, trabalhava nos espetáculos, né? E dei continuidade a isso, né? Aí vem com o tempo, né? Cada um vai parando num local, né? E eu parei aqui em São Carlos. Como que você vê o circo hoje em dia? Você acha que está crescendo, diminuindo? Como que, na tua visão, qual o papel do circo no mundo de hoje em dia? É, o circo, infelizmente, está se acabando, né? Infelizmente, o pessoal não tem frequentado muito o circo. Existe com muita dificuldade os circos grandes, né? Mas os pequenos estão se acabando cada dia que passa, né? Porque não tem um apoio, né? Hoje de um local para você colocar um circo, para você ligar uma força. Enfim, é muito dificultoso o circo pequeno, né? A se custear sozinho, né? Então não existe o apoio para o circo pequeno, e sim para o circo grande também é muito precário. Hoje em dia quem sobrevive é o circo maior,
mas também estão se acabando, viu? Vamos voltar um pouquinho na época lá em 70 e pouco que você estava no circo. Sim. Eu estava falando com o Plim Plim, ele disse que a esposa dele fugiu da casa dela para ir casar com ele. Sim. Você tem alguma história dessa aí de gente que a gente sempre vê em filme, né? Pessoa fugindo com o circo. É, tem até um filme nacional aí, um que o Chico Anísio é um padre, eu não lembro agora o nome dele. Sim. Que a pessoa pega, foge com o circo, todas essas coisas. Você tem alguma história para contar pra gente dessa época, assim? Alguma fugida, alguma coisa? É, não aconteceu comigo, mas já aconteceu com um palhaço, né? Que no caso ele foi casado com uma moça aqui de Baté, o palhaço Parafuso, né? Que ele foi casado com uma moça de Baté, ela se apaixonou por ele, né? E ela casou com ele, teve um filho com ele, inclusive ele também chama. Ele chama Raul Seixas, né? Que ele era muito fã, esse Parafuso, ele era fã do Raul Seixas, né? E colocou o nome do filho dele como Raul, né? E hoje esse menino mora em Baté, né? O palhaço Parafuso já não é. Já se foi, né? Por outro caminho aí, já faleceu, tudo. Mas era um grande palhaço também que a região toda o conhece. Zé Mário, lá, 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 lá. Cabanão, mundão. Mas dessas fujonas, assim, teve alguma que o pai foi buscar, que você presenciou? Pai, polícia, algum caso assim? É, antigamente as moças, né, gostavam muito dos galãs do circo, né? Rapaziada nova, então o circo era uma atração muito grande, principalmente os rapazes, né, que cantavam, né? Então as moças gostavam dos rapazes do circo, né? Então, vira e mexe sempre dava problema, né? Queria fugir com o rapaz do circo e o pai não deixava porque era muito nova, né? O pessoal do circo não tinha aquela coisa toda, assim, né? Então sempre uma coisa e outra acontecia, né? Vira e mexe, dava problema, assim. E, na tua opinião, como que você vê que nem hoje tá proibido animal em circo? Você acha que isso é uma das coisas que ajudou, assim, a acabar com o circo? Ou o circo conseguiria sobressair com outras atrações? Naquela época, você tinha animal no circo? Vocês tinham? Não, na nossa época, nunca precisamos disso para chamar o público, né? Porque o circo em si, ele sempre atraiu o público com os dramas e com as duplas sertanejas. E essas duplas, a maioria dessas duplas, sempre levava os bang-bangs, como o Léo Caetano Robertinho vinha no circo, levava o bang-bang, o Lourenço Dorival levava também um teatro, o Abel e Caim, na época vinha no circo, levava o drama Santa Luzia, depois veio o Chitão e Chororó, aí o Vira-Vira escreveu um drama para que o Chitão e Chororó levasse um bang-bang no circo, porque eles não atraiam público nenhum. Chitãozinho e Chororó não atraía. Não. Eles davam prejuízo pro circo. Era prejuízo. Inclusive, Chitão e Chororó chegou a dormir no palco do circo, né? E hoje, fala em circo pra eles ficam meio ressabiados, né? Eles estão numa fama muito grande, né? Mas tudo bem, cada um na sua aí. Eles vinham aqui bastante pra São Carlos nessa época, então? Sim, vieram muito pra cidade de São Carlos. Em Baté, inclusive, vieram em Baté. Como eu disse, outros nomes aí, como João Mineiro e Marciano, vinham no circo. Gilberto. Vinham no circo, mas no circo aqui em São Carlos. Aqui é isso que você está falando. Aqui em São Carlos. Inclusive, o Gilberto e o Gilmar é um deles, né? Que eles vinham no circo, ficava a semana inteira no circo, que não tinha onde trabalhar depois. Ali almoçava, jantava, dormia e ficava a semana inteira. Aí quando contratava em outro circo, aí eles iam embora. Mato Grosso e Matias, a mesma coisa, entendeu? Inclusive o Gilberto Gilmar lançou um DVD, que eu achei até muito bonito, da parte deles, né? Que foi no circo, onde tudo começou, né? Eles montando circo, fazendo um show em circo, levaram, nesse DVD deles, eles mostram o bang bang, como eles fizeram no circo. Foi uma coisa muito bonita e muito natural. Então até eu tive com o Gilberto Gilmar há uns tempos atrás e agradeci a eles por esse trabalho maravilhoso, porque foram a única dupla até hoje que reconheceu o circo. Porque e os outros têm assim um pé atrás. Tem um pouco de vergonha de falar em circo, né? Onde tudo começou, dormir no circo, eu comia ali arroz, feijão e a mistura se tivesse. Sabe, essas coisas todas, né? Porque no começo foi muito difícil para todos nós, né? E essas duplas eles pediam, pelo amor de Deus, para fazer o circo. E o Vira-Vira sempre deu oportunidade às duplas sertanejas, né? E o estilo do circo, então, pelo que você falou, tinha bastante. Era meio um teatro mesmo, não, né? Não, sim, era um teatro. Não era trapezista, essas coisas, não, tinha ou não? Não. O circo nosso nunca teve trapézio. Era um circo pequeno, né? Fazia os bairros. E dependia só do circo. Os shows vinham no circo porque
Nós queríamos, tínhamos uma amizade. Eles vinham nos procurar. E nós ajudamos todos os artistas. E esse tipo de circo você acha que existe ainda hoje em dia ou não tem mais? Olha, é muito precário esse tipo de circo. Existe aí na região de Minas, aqui na região de São José do Rio Preto, entendeu? É, circo é tudo. É, tem algum nome específico para esse tipo de circo, para a pessoa, quando vê um anúncio circo? Por exemplo, para diferenciar, para saber que é um circo que tem bastante show ou um circo nível de palhaço, trapezista? É generalizar. O circo pequeno, o que acontece? Ele anuncia... Hoje tem espetáculo, vamos supor, tá no bairro. Aí o que acontece? Ele anuncia uma dupla sertaneja. Então o pessoal sabe quando monta no bairro, porque é um circo pequeno. Quando monta na Getúlio Vargas, porque já é um circo grande. Entendeu? Ah, certo, eu não tinha reparado isso daí. Essa é a diferença, porque o circo pequeno não comporta montar numa Getúlio Vargas, porque o preço é muito grande e o público da Getúlio Vargas é um público diferenciado dos bairros. Então quando a gente vê uma tenda, alguma coisa num lugar diferente da Getúlio, é que provavelmente é um desses circos pequenos que está correndo por aí. Com certeza. E vai ter um show diferenciado, não é aquela coisa que a gente... Pelo menos eu tava pressupondo que ia ter lá palhaço, trapezista, uma coisa totalmente diferente. No circo pequeno, é muito difícil ter um trapézio, é muito difícil. Ele leva mais as comédias, leva as entradas cômicas, traz um show. Ele contrata uma dupla sertaneja, ele contrata lá do SBT, algum show que venha no circo para atrair o público. Porque hoje em dia, monta o circo na Getúlio Vargas, o pessoal vai no circo grande, mas... De coração, eu prefiro ainda um circo pequeno, que leve uma comédia, que você tá vendo que é um natural. Porque o palhaço, o bom palhaço, é do circo pequeno. Esse tem que agradar o público. Porque do circo grande, o que acontece? Não menosprezando, que eu tenho amizade com todos, mas do circo grande, o que acontece? Entra qualquer um lá, é o palhaço e tudo bem. Então você vai lá, pagou e tudo bem. Agora do circo pequeno, ele tem que levar uma boa comédia, ele tem que segurar ali o povo dando risada. Porque senão, é 2, 3 dias, não vai mais ninguém. Entendeu? Essa é a diferença. Quem mantém o circo, tudo. Quem mantém o circo é o palhaço, um bom palhaço no circo pequeno. Né? E as entradas cômicas, as boas comédias, né? É diferente do circo grande, entendeu? Então, na nossa época, vamos dizer assim, há 20 anos atrás, nós levávamos aí boas comédias, boas entradas cômicas, trazíamos os shows para compensar também, porque o público, ele também enjoava só do circo. Então, você tinha que diferenciar, trazer um Lourenço Dorival, trazer um Gilberto Gilmar, né? Para diferenciar. O circo... todas as duplas que você pensa que começou, sempre que eu digo a pessoa, sim, tá pensando que começou em teatro, começou em show, e não, começou em circo, então antigamente todos era... Todos eles, se você pegar hoje aí, vão dizer assim, o Gilberto Gilmar, Chitãozinho Chororó, Milionário Zé Rico... Que quando você ouve a história desses grandes, eles falam assim, em 70 e pouco a gente corria pra fazer show, então eles faziam show nos circos, a maioria. No circo, é assim... Quando tinha festa do peão, essas festas, aniversário da cidade, o que acontece? O prefeito, um candidato, essas pessoas que queriam contratar os shows, ele ia no circo, vê o show, aí sim ele contratava a dupla sertaneja para ir na cidade dele fazer o show depois. Ele não ia em São Paulo. Então o circo, ele é muito importante, ele foi e é muito importante até hoje, para todas as duplas sertanejas, sem exceção. Se não fosse um circo, não existiria dupla sertaneja. Entendeu? Porque no circo eles têm que cantar no gogó. Hoje não, a dupla sertaneja põe um playback lá e todo mundo engole aquilo lá. Entendeu? Então hoje eu já conversei com várias pessoas, eu sou muito grato ao Gilberto Gilmar. Hoje eu tenho muita amizade com o Milionário Zé Rico, que fala de circo até hoje, Lourenço Dorival, que são grandes amigos meus que moram em Ribeirão Preto, entendeu? Então para nós é importante, são poucos, são essas pessoas que dão valor ao circo, que até hoje eles falam onde tudo começou, no circo pequeno, chegava no fundo do circo, o que tinha para comer eles comiam. Às vezes, na época do Milionário Zé Rico, ninguém acredita isso. Chegou, suspendeu o espetáculo, não foi ninguém. Milionário Zé Rico aqui em São Carlos, não, ou em outra cidade? Em outra cidade. Milionário Zé Rico no auge, não foi ninguém no circo. Você vê como que a vida é nossa? Passamos por bons apuros. Tivemos aí, na época do Trio Parada Dura também. O Trio Parada Dura chegou de avião no circo, distribuindo panfletos. Foi quando caiu o avião
aconteceu um acidente com o Barreirito. Isso foi na cidade de Eloy Mendes, em Minas. Não foi ninguém no circo também. Então nós passamos, puxa vida, nós estamos trazendo aí Milionários é Rico, Chitãozinho e Chororó, Trio Parada Dura, Léo Canto e Robertinho, João Mineiro e Marciano. E o circo não ia ninguém à noite, sabia pouquinha gente. Então não compensava dar espetáculo, porque tinha que rachar o cachê. E eles cobravam 50%. Você vê como que é a vida, né? Então a gente podia, vamos trabalhar, porque vocês estão aqui, nós temos que também o nosso para poder comer e beber, né? E pagar os artistas, né? E assim era muito dificultoso o circo antigamente. Mas hoje tudo se passou, cada um segue seu rumo, o circo, né? Muitas pessoas pararam também de circo porque ficou muito dificultoso. Hoje você já não tem uma bagagem para comportar um circo pequeno, né? O grande ainda sobrevive, diminuiu muito, sobrevive, né? Como aqueles circos já que estiveram aqui em São Carlos. Vive também com muita dificuldade, junta dois, três circos juntos para poder sobreviver para de dois, três faz um só. Acaba virando, é isso, eu tô reparando. Você também deve ter reparado isso no circo, você conversou. Se você começa a conversar nos bastidores, você encontra tal pessoa era de tal circo, outro de tal, fala, estão juntando o circo, né? Com certeza, porque a dificuldade é muito grande. Hoje, por exemplo, o circo grande, se você parar e pensar, ele ficava 4 dias, né? Sexta, sábado, domingo, segunda e embora. Montava o circo, montava, ficava 4 dias e ia embora. Dá um trabalhão montar, né? Dá trabalho. Hoje não, ele fica 20 dias, um mês. E aquela história, né? Toda última semana, última isso, semana. Isso, a última semana, porque ele não tem como mudar mais, ele não tem como sobreviver em outro lugar. E o circo é uma coisa que não deve acabar nunca. Falta de quê? Falta de apoio, falta de incentivo, falta de patrocínio, entendeu? São essas coisas que devem voltar. Hoje você pega, por exemplo, você assiste um programa de televisão, tem muitos artistas que vão num programa de televisão que são maravilhosos, entendeu? Não sei se eu posso até citar, tem um programa aí do Ratinho, por exemplo, tem lá Faxinildo, né? Que é uma pessoa que era de circo, o Marquinhos. Isso hoje a gente vê, muita gente que tá na televisão nasceu no circo, isso já tá... E se você pode notar, a maioria dos shows lá, eles fazem show em circo, que apavorou, o Marquito, Faxinildo, todo aquele pessoal ali, o Santos, entendeu? Todo esse pessoal fazia show em circo, porque eles sabem perfeitamente que o circo dá alguma coisa para eles. Entendeu? Em troca, né? Porque eles não tem como fazer show, né? Fazer show em praça pública, fazer show na festa do peão, ninguém vai ver esses caras lá. E no circo, o pessoal ainda vai. Então eu acho que o circo não deve acabar, eu acho que as prefeituras devem dar um apoio quando vier o circo em São Carlos, em toda a região. Eu acho que isso é muito importante, chegar no proprietário do circo e falar, olha, vamos ajudar vocês, sua classe circense é uma coisa que nunca pode se acabar. E ajudar verbalmente, arrumando um terreno, sabe, um bom local. Tem local aqui em São Carlos que circo não vem porque não tem local para montar. Se vem, tem que pagar um terreno na Getúlio Vargas. É muito complicado, viu? Hoje em dia é muito complicado a sobrevivência de um circo. Sobrevive só os grandes e com muita dificuldade.